Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Então tá, tô aqui com meu novo cenário aqui pra vocês. Olha que legal. Tem um elevadorzinho aqui, ó. Show, né? Gente, esse elevadorzinho aqui eu comprei na Shopee, fazendo propaganda aí de graça. Comprei na Shopee. Esses tamborzinhos também, ó. Tem vários. Então tá aqui, faz parte do cenário. Eu deixo aqui. Eu geralmente uso esses cenários aqui para tirar foto, para colocar no Insta. Aproveitando, já segue a gente lá no Insta, a M Minis. Tem essa rampinha aqui também, bem legal. Ela precisa de um saiu do outro lado aqui, ó. Não sei se a Mini vai ficar paradinha ali. Beleza? Bom, mas vamos lá, sem mais delongas. Vou mostrar as 10 miniaturas conversíveis que eu mais gosto aí da minha coleção para vocês. Ok? Primeira mini é essa daqui. Essa mini é uma T-Hunt, tá aqui, ó, o símbolo T-Hunt dela. Então tem vários T-Hunts aqui no meio dessas. Tá aqui. Então são as 10 que eu mais gosto aí da minha coleção, são as miniaturas conversíveis. Tá aqui então para vocês. Esse daqui é um Lincoln Continental. Tá aí, ó. Uma T-Hunt. Galera, teve um outro vídeo que eu não sabia que miniatura que era. E a galera começou a me ajudar aí nos comentários. E eu quero agradecer. Obrigado a todo mundo aí que comentou, que me ajudou. Eu não sabia que miniatura que era. E a galera me ajudou aí. Obrigadão mesmo. Fico muito agradecido porque a gente não sabe de tudo, né? É muita coisa pra gente saber. E sempre tem um que ajuda a gente, que fala pra gente qual mini que é, enfim. Então, muito obrigado aí a galera que comentou, que me falou que miniatura que era. Beleza? E a próxima é esse Viper aqui, ó. Ele também é um T-Hunt, ó. O símbolo do T-Hunt aqui. Ele também é um T-Hunt. Tá aqui, ó. Show, né? Esse aqui é um T-Hunt de 2020. Ele já é mais recente. Olha lá, não tá ficando. Eu coloco aqui na rampinha, a mini desce. Vamos tentar deixar ela ali. Vou estacionando as outras aqui na garagem. Bom, a próxima aí eu mostrei essa daqui recentemente. Tá aqui, ó. Mostrei ela aí na coleção que eu comprei. E já gostei muito dessa miniatura. Eu gosto de carros antigos assim. Tá aqui. Ela é uma T-Hunt também, ó. THzinho ali. As T-Hunts antigas vinham com TH. Quando antigamente, T-Hunt, me corrijam se eu tiver errado aí, por favor. Mas tinha o T-Hunt normal, né? Que ela vinha comumzinho assim. E tinha a Super T-Hunt. Então vinha com THzinho, mas não vinha com o pneuzinho de borracha. Era uma T-Huntinha normal. Vamos estacionar ela aqui. A próxima também é uma T-Hunt. Ó, é um Ford GTX. Também é uma T-Hunt. Olha o THzinho ali, ó. Show, né? Eu acho essa miniatura muito linda. A pintura dela é muito bonita. Tá aí, ó. Bem detalhadinha a lanterna traseira, faz parte do conjunto aqui, né? Tá aí. Farol, não, o farol é pintado. Show, né? Então, as quatro primeiras aí já são T-Hunts, né? Essa mini aqui, eu gosto muito dela. Ó, é um Camaro e ele vem com o Goodyear ali, ó. Olha lá, que legal. Camaro SS conversível. Olha que legal. Só faltou pintar as lanternas aí, né, Matheus? Volantinha, lá o console central. Câmbio. Bem legal. Tá aí, ó. Camaro.
A próxima, eu abri essa miniatura esses dias aqui no canal também. É um Pagani. É um Pagani. Tá aí, ó, pra vocês. Gostei muito dessa miniatura. Essa Pagani, os escapes dela são aqui, ó. São centrais. Olha lá os detalhes. Farolzinho dianteiro pintado. Show, né? Show. Vou colocar uma mini ali em cima daquele elevador para vocês verem. Essa mini aqui. Tá aqui, ó. É um Mustang. Ela pertence ao 007, né? Uma mini temática. As lanternas, os detalhes. O interior em branco. Tá lá, ó. Mustang. Vamos colocá-la aqui em cima, ó. Vamos montando nosso cenário. Beleza. Eu vou mostrar. Eu tenho essa daqui para abrir. Vou deixar ela aqui de canto que eu vou abrir ela no final. Vou tirar ela do blister. A próxima mini que eu vou mostrar para vocês, essa miniatura aqui, eu consegui ela num leilão de WhatsApp. Para quem não sabe, a gente faz rifas, né, de WhatsApp. Essa aqui eu consegui em um leilão que eu também participo de leilões. Ó. Também é um Mustang, tá ali, ó. É igual aquela lá. Vou mostrar três Mustangs aí pra vocês. Só que essa daqui, ó. Além dela abrir o capô, detalhe do motor lá dentro, certo? Pneuzinho de borracha e base de metal. Ela é inteira de metal. Então tá aqui bem detalhada, lanterna, farol. Bem detalhadinha mesmo, ó. As rodas delas são bem bonitas. Ajuda a gente, câmera. Aí. Lanterna traseira também é pintada, tá vendo? E legal, ó, que eles pintaram o para-choque aqui. Ela faz parte da base de ferro. Eles pintaram o para-choque dela. Bem legal essa miniatura aqui. Vou deixar ela aqui na frente, ó. Vou deixar ela aqui. A próxima mini, ela também é de metal, só que ela não é pneuzinho borracha. Outro Mustang, ó. Olha que legal. Não é tão mais detalhada, tá vendo? As lanternas não são pintadas. Nem as dianteiras, ó. Mas ela abre o capô também. Vocês podem ver a diferença. Lanterninha, seta não é pintada. Parte de trás também, ó. Mas ela é uma mini bem pesada também, inteira de metal. E as duas abrem o capô. Tá aí, pra vocês. Deixa eu abrir esse outro Mustang aqui. É um tirantinho antigo. Cuidado quando forem manusear com estilete, tá? Um box ao vivo aí, hein? Lixo do blister eu guardo. Tá aqui, ó. Tirante. Um tirantinho antigo, hein? De 2009. Tá aqui. Uma mini inteira de metal. Ó, o THzinho ali. Essa vem bem detalhada, ó. As lanterninhas, as setas. Ela abre o capô. Olha lá. O motor. Olha o THzinho aqui. Aí, vai. Boa. A parte de trás também bem detalhada. A outra lateral aqui para vocês.
Show, né? Tá aí, os nossos três Mustangs. E, por último, essa belezura aqui. Essa Mini é sensacional, gente. Sensacional. Tá aqui, ó. Muito detalhada, muito linda. Olha isso, que miniatura linda. Inteira de metal, pneuzinho de borracha. Show, né? Show. Vou deixar ela aqui assim. Bom, tá aí, gente. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Mostrei os meus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 com o que eu abri hoje. Mas os meus 10 conversíveis aí preferidos da minha coleção. Beleza, galera? Obrigadão a todos aí que vem assistindo a gente, que vem acompanhando o nosso canal. E agradeço de coração, agradeço os comentários aí que tem me ajudado. Galera que eu não sabia uma miniatura aí, me falaram nos comentários que miniatura que é. Então, obrigado mesmo, galera, de coração. Fortalece muito a gente aqui no canal e ajuda bastante a gente a trazer mais conteúdo aí para vocês. Beleza, galera? Brigadão. Curta o nosso vídeo aí, deixa um comentário o que você quer ver nos próximos vídeos e se inscreve no nosso canal. Tchau, tchau. Abraço.